Aí, mano, você viu as últimas notícias? Não, o que foi? Acabou de ser confirmado que os alienígenas realmente existem, mas eles não estão no espaço como a gente pensou, e sim no fundo do oceano. Cara, isso é a coisa mais idiota. Espera. Até que isso faz sentido. Com certeza, cara. Isso explicaria a cidade perdida de Atlanta e também... Sim, o lance da NASA ter parado de estudar os oceanos e agora tá estudando uma maneira de tirar a gente da Terra, né? Isso não é o pior, cara. O que descobriram sobre o Triângulo das Bermudas foi que